agora, tudo curto. Tudo curto. Vem! Volta andando! Trocamos de lado, foi! Vai. Agressividade, comportamento, luta, taticamente, fazer com que o time jogue, que sufoque o adversário. E isso não é fácil. Você tem que criar uma situação, você tem que ter tempo para isso. Mas aos pouquinhos a gente vai chegando, vai mudando de ideia às vezes, porque a gente não sabe tudo. Mas o que eu quero pro Fortaleza e que os jogadores querem a vitória, a gente vai conseguir de qualquer maneira.